Tens aquela roldanazinha? Oh, não. Oh, here we go. And here, ladies and gentlemen, we have what we call a fucking yeti, Mitrevu. This is a specimen from the mountains. He's the black metal yeti. Yes, indeed. Look at him go in the wilderness. Não é, pessoal? Estamos a caminho, não é? Verdade. É verdade. Não. Para onde? Para onde? Para a Cubilhão! Para a Cubilhão! Para a morte! É, aqui estamos a caminho. Vai haver morte de Natal! Vamos à Serra da Estrela! E amém, depois vamos ter que filmar nós a andar com bolas de neve a mandar uns outros. Eu quero que me filmem a fazer um anjinho da neve. Eu quero fazer um caralho de neve. Um caralho de neve? Não precisas de fazer, tu já és um caralho. Mas não sou de neve! Mas deito branco, se mexeres muito. Temos aqui um ser vivo dentro da nossa mala, mas não se importem. Ele está bem tratado. Eu acho que é um ser vivo. No animals were harmed in the making of this video. Parece que está a gostar. Vai ser perfeito para um festival de grinde. De grinde! Grinde! E voltamos daqui a pouco, quando as malhas já tiverem... Vou trazer o segundo. Caramba, olha para... Estando aqui no meu. Eu sou o mestre de trazer a música fixe. Para a gente ouvir on the road. Eu é que sei. Mosquito! Pareceu que ele disse mosquito. Mosquito. Mosquito! What? Metam alto. Ouçam só, é uma grande banda, caralho. Não é o que está a dar, mas é fixe. Era o que estava a dar antes. Mas não se nota o caralho também das coisas. Oh, mete só um pouco mais alto, se faz favor. Cada vez que aceleras a música, o som aumenta. Anda, tá peido, caralho! Peido, caralho! Oh, Ricardo! Eu não ouvi, não! Oh, Ricardo, peidei-me todo! Eu peido o som, mas leva com a janela aqui. Let's go! Foi o Carladino! Foi o Carladino! Tocar a onda? Pá, uma esquerda, depois uma direita. Ainda bem que isso foi tudo filmado. Não, eu só comecei a filmar agora, que vale. Ah, pronto. Quer dizer, é uma coisa. Eu não gosto de nada de estar entre caminhões. Foda-se, só caminhões por todo lado. Caralho! Vai vendo aqui um pouco. Yeah. Oh, tanto caminhão. Um, dois, três. Isto aqui caminhão logo ali. Bela merda, sim senhor. Está a música mesmo, pá. Olha que linda.
É bué da metal. Ele é bué da metal. Ai, caralho. O gajo agora parece que o EBDS por causa da música. Corta a relva! Corta a relva, caralho! Bela mija, caralho, sua senhora! Dá-lhe! Toma! Organiza que partes o vidro! Falhaste! O cu inexistente do Leandro está a ser sodomizado! Sodomizado por pistache! Yeah! This is fucking Dalian! We are. Ainda estás a filmar? Estou! We are here in Star Mountain! Doing yeah! Yeah! Não me atirem neve, caralho! Peraí, eu estou a filmar! I'm Finland! Having a fight of our lives! Yes, indeed! You want war! Olha que vem o carro, caralho! Vão pensar que a gente somos crianças! Olha que merda é esta! Olha! Isto é a terceira vez que vejo neve na vida! Ai, foda-se, cabrão! Caralho! Foda-se, mas já aqui uma guerra civil ou caralho, foda-se! Ai, no cu! É, meu, já disse que os deixo, caralho! Por acaso também não, foda-se! Vamos para dentro do carro, vá! Ah, vamos embora! Filma! Filma! É o tens que filmar! Se der para filmar, vai ficar é épico! É o Yeti! Como é que tu os mãos? Espera aí! Oh, meu, isto me dá para fazer zoom, caralho! Como é que isto se faz zoom? É, é à frente tens aquela roldanazinha. Oh, não. Oh, here we go. And here, ladies and gentlemen, we have what we call a fucking yet me trevê. This is a specimen from the mountains. He's the black metal yeti. Yes, indeed. Look at him go in the wilderness. Meus amigos, estamos aqui no Butcheri. Isto vai ser grande documentário, man. Mockumentary. Mockumentary. As viagens foi mais um que eu vi.